Esta é a igreja mais antiga e venerada do mundo. Mesmo assim, tentaram explodi-la. Estou na basílica que por séculos foi considerada a igreja mais importante de Roma, aliás, de toda a cristandade ocidental, São João de Latrão. Esta igreja foi fundada por Constantino Grande, no ano 314. Ela recebe fiéis há mais de 1.600 anos. Até que, em 1993, na nossa década, uma bomba explodiu, danificando gravemente a antiga basílica, uma bomba plantada por terroristas. Eu sou Edmund Purdon. Na próxima hora, estaremos analisando a relação entre acontecimentos mundanos e os sete sinais do retorno de Cristo, tais como se vê no Antigo e no Novo Testamento da Bíblia. Estamos nos aproximando da contagem regressiva para o ano 2000. Muitas pessoas, vivendo sob o calendário gregoriano, veem uma relação entre os terríveis acontecimentos dos anos 90 e o novo milênio, que agora já está batendo à nossa porta. Milhões de fiéis veem o terrorismo, a queda moral e as catástrofes naturais que tanto marcam esta década como indícios que apontam para a segunda vinda de Jesus Cristo. Eles se perguntam, não será exatamente a nossa geração de que falaram os profetas quando fizeram suas predições? Terá chegado o final dos tempos? Milhões acreditam que deverá acontecer uma série de eventos antes que Cristo retorne para este mundo. A Bíblia prevê sete acontecimentos solenes que anunciarão a segunda vinda de Cristo. Eu não sou teólogo, é claro, mas reconheço que um desses eventos já é história contemporânea. E outro é história em andamento. O primeiro evento, ou sinal, é o maior retorno ao lar da história humana e o mais sangrento. O retorno à terra sagrada do povo judeu, uma promessa bíblica cumprida em nosso século. O segundo é a fusão da Europa Ocidental numa superpotência sem precedentes, uma união que está sendo feita nesse exato momento. O terceiro é a ascensão de um ditador cujas monstruosidades podem superar até mesmo as de Adolf Hitler. O quarto é o predomínio mundial de uma nova religião, cuja divindade será Satanás, o anticristo e o falso profeta, a profana trindade. O quinto é a construção de um terceiro templo de Jerusalém, num local onde hoje existe um dos santuários mais sagrados do Islã. Um local que os muçulmanos prometeram proteger com o próprio sangue. O sexto é a invasão de Israel por exércitos cruéis do norte, que não serão derrotados por forças militares, mas pelo catastrófico poder da natureza de uma magnitude jamais vista. E, finalmente, a batalha mais sangrenta, a mais destrutiva jamais travada por seres humanos, o Armagedom. Mensagens espirituais para o próximo milênio. Os sete sinais do retorno de Cristo. Distribuição Mundial Filmes. Mil anos antes de terem colocado a bomba, São João de Latrão era a igreja do Papa. Na véspera do Ano Novo, do ano de 999, o Papa Silvestre II fez uma missa aqui para uma congregação profundamente contrita, marca do arrependimento pelos seus pecados. Muitos dos ricos da congregação tinham doado suas terras, outros libertaram seus escravos. Agora, aguardavam temerosos que os sinos da igreja finalmente anunciassem um novo milênio e a segunda vinda de Jesus Cristo. Dobraram os sinos, chegava o ano 1000, mas Cristo não apareceu. Sendo assim, o sol nasceu no primeiro dia do começo de um novo milênio. Hoje, o milênio que começou no ano 1000 está chegando ao fim.
Algumas pessoas não têm dúvida de que o sino que irá dobrar no ano 2000 anunciará o retorno de Jesus Cristo. As pessoas procuram sinais, explicações para o aumento de tragédias nos anos 90. Terremotos repentinos. Vulcões lançando nas alturas jatos de lava incandescente e vapor. Escuridão de dia. Furacões terríveis e frequentes. Assassinatos. Terrorismo que nem o governo mais poderoso do mundo parece capaz de evitar. A carnificina da guerra e a ameaça da AIDS. Estará nosso planeta como um peão parando de girar? As pessoas querem respostas. E procuram no estudo das auras, na propriedade dos cristais, no tarô, em mapas e mais mapas astrológicos. Os cristãos afirmam que não é preciso olhar para as estrelas. Eles sustentam que estão vendo sinais claros da volta iminente de Cristo, apesar de admitirem que não sabem exatamente quando isso vai acontecer. Eles não afirmam que conseguem ler a mente divina. Este livro, que está em todas as gavetas da maioria dos hotéis, foi traduzido para praticamente todas as línguas do mundo. Cerca de 25% de tudo que está escrito na Bíblia são profecias. Existem dezenas de profecias falando da vinda de Cristo para o nosso mundo. Mas existem centenas de promessas falando da segunda vinda de Cristo. Algumas profecias descrevem os tempos em que nós vivemos. Nação se voltará contra nação e reino contra reino. Haverá grandes terremotos, fome e pestes, e acontecimentos terríveis e grandes sinais dos céus. Muitas das profecias da Bíblia se cumpriram séculos atrás. Algumas estão se cumprindo hoje, na nossa época. E existem outras, como a fúria de Deus descendo sobre a terra, que esperamos que só aconteçam no futuro distante. Com a chegada do novo milênio, muitos cristãos se perguntam: será que essas profecias vão todas acontecer nos nossos dias? Vamos nos aprofundar o máximo possível nessas profecias. Veremos que, como as sete velas de um menorá, elas nos dão sete sinais para o retorno de Jesus Cristo. Vejamos o primeiro sinal, a devolução de Israel. As profecias são muito claras. Cristo não voltará para esse mundo antes que o povo judeu tenha de volta sua nacionalidade. No dia de Ano Novo do ano 1000, os cristãos não tinham o que temer. Na época, o povo judeu estava espalhado por todo o mundo. Com a aproximação do ano 2000, os judeus podem comemorar seu retorno para a terra que Deus havia prometido para eles. E eles a transformaram numa terra e tanto. Os restos ressequidos do passado voltaram à vida. Milhares e milhares de árvores foram plantadas. O deserto foi transformado num pomar. Os israelenses modernos se mostraram dignos de uma promessa ancestral, mas não sem derramamento de sangue. O povo judeu, como nação, começou quando o patriarca Abraão obedeceu à vontade de Deus. Sai-te da tua terra para a terra que eu te mostrarei. Esta é a terra que Deus prometeu a ele. Importante centro entre a Ásia e a Europa, no coração de onde nasceu a civilização. Uma terra de montes bucólicos e ricas praias salineiras. Geograficamente, os antigos judeus foram pegos no fogo cruzado entre as forças do Egito e da Síria e cercados por povos decididos a expulsá-los da terra que eles acreditavam que Deus destinara para eles. Dessa época até hoje, a Terra Prometida sofre com guerras constantes. Com o tempo, a Síria conquistou o reino de Israel ao norte. Suas 10 tribos se perderam na história. Mais tarde, o reino de Judá ao sul foi esmagado pelas forças de Nabucodonosor e seu povo foi levado prisioneiro para a Babilônia.
até que os persas destruíram a Babilônia e os descendentes de Abraão ficaram livres para voltar para a Terra Prometida. Mas a Terra Prometida estava ocupada por Roma. Roma construiu cidades, Roma construiu termas, Roma construiu anfiteatros e Roma trouxe seus deuses. O jugo romano era mais pesado do que os judeus podiam carregar. Eles se rebelaram e foi um levante que a poderosa Roma levou quase 4 anos para neutralizar. Enfim, a fúria de Roma se abateu sobre Israel com violência. Houve uma explosão de judeus em fuga que atingiu todos os cantos conhecidos do planeta. Em seu exílio, eles confiaram na promessa feita pelos profetas. Assim diz o Senhor dos Exércitos: eis que salvarei o meu povo, tirando-o da terra do Oriente e do Ocidente. E os trarei, e eles habitarão no meio de Jerusalém. Eles serão o meu povo. Mas Jerusalém caiu nas mãos de forças muçulmanas que trouxeram o Islã. Durante séculos, a terra chamada Palestina fez parte do Império Turco-Otomano, até que os turcos foram derrotados na Primeira Guerra Mundial. Isso permitiu o retorno de alguns judeus para sua terra original. Até que nos anos 30, da Alemanha nazista chegaram ondas de ódio aos judeus, que obscureceram as perseguições do passado. Os judeus foram marcados com estrelas amarelas. As lojas judias foram destruídas. Sinagogas foram incendiadas, algumas vezes com a congregação dentro. Aos milhões, os judeus foram levados para campos de concentração num programa que visava a extinção do povo judeu de uma vez por todas. Explode a Segunda Guerra Mundial. Depois da derrota da Alemanha, os judeus sobreviventes do Holocausto foram para as costas de sua antiga terra natal para serem rechaçados em seguida. Então, depois de 9 meses de discussão, as Nações Unidas votaram pela divisão da Palestina num Estado árabe e no outro judeu. Em 14 de maio de 1948, nasceu o novo Estado de Israel. E com ele, o primeiro sinal do retorno de Cristo. As pessoas dançaram nas ruas. Elas vieram cantando. Judeus tão diferentes entre si como Marrocos é diferente de Manhattan. Judeus dos casbás e dos bazares, dos bairros de alfaiates de Nova York, dos esconderijos em Amsterdã, da Inglaterra e da Suíça, do refúgio na Suécia, da Índia e Etiópia, do Iêmen e Detroit. Eles possuíam um laço de união bíblico com uma terra que a maioria nunca tinha visto. Também designarei lugar para Israel e o plantarei ali para que habite no seu lugar e não mais seja perturbado. Estas palavras do profeta Amós foram ditas há cerca de 2.700 anos. A devolução de Israel para o mundo parecia um sonho impossível, mas uma por uma as barreiras que impediam foram afastadas. Pelas mãos de Deus, muitos acreditam. Este sinal surgiu em nossa época. Quantos mais se seguirão? O segundo sinal, a Europa unida. Respondeu o rei: verdadeiramente o vosso Deus é Deus dos deuses, o Senhor dos reis e o revelador dos mistérios. No passado, esta cidade Roma foi a maior capital do mundo antigo. Hoje, Roma ainda é capital. Uma capital de um dos muitos países do oeste europeu que formaram uma confederação denominada UE, ou mais popularmente, União Europeia. A União Europeia é dinâmica. Ela alimenta o ideal de uma Europa unida, integrando os países membros econômica e politicamente. Ela prevê políticas comuns no comércio, na agricultura. Isso exige um sistema monetário europeu único para todos os países membros. Ela mantém um parlamento multinacional. Se a União Europeia decidir formar um exército comum europeu, ela emergirá como o Império Romano do século XXI.
Incrivelmente, toda a operação da União Europeia foi prevista há cerca de 1.600 anos. Isso aconteceu na Babilônia, a lendária Babilônia dos Jardins Suspensos. O rei Nabucodonosor teve um terrível pesadelo e mandou chamar um visionário judeu chamado Daniel para que o acalmasse. Daniel disse para ele: ó rei, subiram os teus pensamentos sobre o que viria no futuro. Ele continuou falando de uma enorme estátua de quatro metais de vários graus de dureza, referentes a grandes impérios do mundo antigo. A cabeça de ouro é a Babilônia. O peito e os braços de prata, o Império Persa. E o ventre e as coxas de bronze eram os conquistadores gregos. O triunfo de Roma sobre os outros é representado pelas pernas de ferro da estátua. Muito interessantes são os pés de ferro e barro. Os 10 dedos simbolizando 10 nações que cederão sua soberania a Roma. Daniel também teve uma visão do futuro. Foi tenebrosa. Ele viu 4 terríveis animais saindo de dentro do oceano. O primeiro, o leão alado da Babilônia. O segundo, um urso simbolizando o Império Persa. O terceiro, um leopardo simbolizando Alexandre o Grande e seu império. O quarto animal, o mais terrível de todos, Roma, que devoraria os outros 3. Ele tinha grandes dentes de ferro. Ele devorava e fazia em pedaços suas vítimas e tinha 10 chifres. O profeta continua e diz que só depois que este superpoder de Roma for destruído, Cristo voltará para a terra e estabelecerá um domínio eterno que não passará. Mas a ideia de uma Roma imperial nunca morreu. Os fantasmas dos Césares continuaram assombrando as lideranças europeias. O Sacro Império Romano atingiu seu ápice durante a Renascença, com Carlos V. Napoleão desejou tanto o poder do Império Romano que se autoproclamou imperador. Roma chegou viva ao século XX com Tsar Nicolau e o Kaiser Wilhelm. Os títulos Tsar e Kaiser vêm de César. Benito Mussolini considerou-se durante os 21 anos de ditadura na Itália um César. Com grande entusiasmo, as pessoas o saudavam como Il Duce, Duce, que significa nosso líder, nosso líder. Ele devolveu o antigo nome romano para o Mediterrâneo, Mare Nostrum, nosso mar. O símbolo de seu governo de ferro foram os fasces, um feixe de varas exibido na Roma antiga como símbolo da autoridade. Enquanto governou, ele foi uma prova solene de que, mesmo no século XX, o espectro da Roma imperial nunca chegou a morrer. Hoje, as bandeiras da União Europeia flamulam por cima de muitos dos antigos territórios imperiais. Os Estados Unidos da Europa. Este era o sonho pós-guerra de Winston Churchill e de Konrad Adenauer, o primeiro chanceler alemão depois da rendição nazista. Para esse fim, em 1958, os líderes europeus se reuniram no Monte Capitolino e fundaram o Mercado Comum Europeu, que se desenvolveu até tornar-se a União Europeia que conhecemos hoje. Se a União Europeia for de fato a coalizão de 10 países prevista pelo profeta Daniel, ela irá se tornar uma superpotência política. Industrialmente, ela será uma das potências mais produtivas da Terra. Ela vai sustentar um gigantesco exército multinacional com as armas mais avançadas. E diz o profeta, vai impor um único credo, um jugo religioso a todos dentro de sua esfera. Quem será o senhor dessa superpotência política, esse gigante econômico, esse colosso militar? O terceiro sinal é a vinda do Anticristo.
E eis que entre eles subiu outro chifre, pequeno, diante do qual três dos primeiros chifres foram arrancados. E eis que neste chifre havia olhos como os de um homem, e uma boca que falava grandes coisas. O profeta Daniel previu a ascensão de um ditador de uma confederação de 10 países com quartel-general em Roma. Ele vai se posicionar contra Cristo nos últimos dias antes da segunda vinda. Ele previu um homem que arranca todos que se opõem a ele em sua ascensão até o poder absoluto. Seus olhos, os olhos de um homem, demonstram aguda inteligência. E sua boca, que fala grandes coisas, prediz um orador de grande autoridade. Um orador carismático que hipnotiza a massa de seguidores. Para ele, as pessoas entregam tudo: sua vontade, sua lealdade, seu amor, sua liberdade, sua própria alma. Estão convencidas de que ele é o Salvador. Num mundo de guerras sangrentas, ele acena com a paz. Num mundo tomado pelo terrorismo, ele estabelece a ordem. Ele estabiliza economias abaladas. Ele unifica seus seguidores numa nova ordem mundial. Nesse mundo de sofrimento, o nosso mundo, parecerá que é um enviado dos céus. Nada estaria mais distante da realidade. Ele é o anticristo enviado de Satanás. Soberano de rosto duro. Senhor da intriga, que irá ter sucesso em tudo que fizer. Se a profecia estiver certa, é possível que o anticristo já se encontre entre nós. Temos várias razões para acreditar que será europeu. Eu ou você já podemos ter esbarrado nele na rua de alguma cidade. Ou ter sentado ao lado dele num avião. Ou sentado no mesmo banco de praça em Paris. Para milhões de cristãos, ele é o inimigo. Em sua luta pelo poder, ele vai acumular cada vez maior apoio popular. E por que não? Para as multidões profanas do Ocidente, que estão cansadas das guerras seguidas intermináveis, de rivalidades entre grupos e massacres, cansados de limpezas étnicas, da chaga das drogas, do crescente terrorismo, cansados da aparente falta de sentido da vida. Toda uma geração de jovens vai ver nele um ideal de vida, pela disciplina, ansiosos por viverem pelo ideal dele e morrerem por esse ideal. Os fiéis têm certeza de que ele vai conquistar o poder absoluto sobre todos os homens, mulheres e crianças dentro da Confederação de 10 países, do início até o fim. Ele vai decidir quem deve nascer e quem deverá ser abortado. Em quem se deve investir e quem deve ser bucha de canhão. Porque sua insinuante plataforma de paz um dia irá se tornar um trampolim para a guerra. Ele vai decidir quem, dentre os velhos, deverá ser eliminado depois de não ser mais útil. E não vai tolerar discordância nem discussão. Para compreender toda a sedução e o enorme poder do anticristo, podemos nos voltar para o passado, para a triste primeira metade do século XX. Adolf Hitler oferece uma visão plausível do que podemos esperar do anticristo. Realmente, quando Hitler estava no poder, havia quem acreditasse que ele era, de fato, o anticristo. Isso é compreensível se estudarmos o rosto de Hitler. É claramente o mesmo do rei de rosto duro, previsto pelo profeta Daniel. Hitler, com certeza, foi um mestre da intriga. E os olhos? Astúcia, aguda inteligência. E quanto ao que Daniel disse sobre um ditador com uma boca que dirá grandes coisas, Hitler foi um enfeitiçador. Mediante uma série de comícios públicos planejados e sua própria oratória hipnótica, Hitler se tornou o líder supremo da Alemanha.
Ele dizia que só queria devolver a Alemanha seu lugar correto entre as nações do mundo pacificamente. Um arauto da paz. Os cristãos acreditam que é assim que o anticristo vai se apresentar em sua subida ao poder. Se anexasse a Europa a seu terceiro Reich, Hitler seria o senhor de praticamente todas as colônias europeias mais importantes do Império Romano. Era apenas uma questão de mudar sua capital de Berlim para a própria Roma. Mas Britânia, a Grã-Bretanha, recusou-se e o rechaçou. Quando a Segunda Guerra Mundial se voltou contra ele, pareceu menos provável que Hitler pudesse ser o anticristo da profecia. Mesmo assim, Adolf Hitler é o mais próximo que podemos pensar para entender a ideia cristã de um anticristo. Como Hitler, ele irá hipnotizar as massas para depois escravizá-las. O Reich de 1000 anos de Hitler durou menos de 12 anos. Durante esse tempo, entretanto, o domínio que Hitler exerceu sobre os povos e países foi assombroso. Mesmo assim, pelos padrões de hoje, as ferramentas de que ele dispunha para exercer seu controle eram primitivas. Não havia o uso da eletrônica que temos hoje. O ditador profetizado, o anticristo, vai ser um Hitler moderno. Mas diferente de Hitler, todos os espantosos avanços da tecnologia eletrônica estarão à sua disposição. Enormes redes midiáticas e meios eletrônicos de lavagem cerebral estarão a seu serviço. As armas mais destrutivas estarão sob seu comando. E ele vai programar a humanidade para servi-lo. O quarto sinal. Uma nova religião mundial. Também vi uma de suas cabeças como se fora ferida de morte, mas a sua ferida mortal foi curada. As últimas décadas desse milênio já assistiram a um sem número de assassinos e quase assassinos de chefes de Estado. O atentado contra a vida do presidente Ronald Reagan. O presidente foi ferido e sobreviveu, mas tentativas em outros líderes foram bem-sucedidas. O premier egípcio Anwar al-Sadat, Indira Gandhi, primeira-ministra da República da Índia, Yitzhak Rabin, de Israel. Os cristãos se assombram com o assassinato do anticristo, descrito no último livro da Bíblia, o das Revelações ou o Apocalipse. Ele será ferido. É o que a profecia nos diz, mortalmente ferido. Depois, como por milagre, ficará curado. De certo modo, ele vence a morte. Talvez em descarada zombaria, a morte e ressurreição de Jesus Cristo. As escrituras nos dizem, toda a terra se maravilhou, seguindo a besta. Então, esse ditador, o anticristo, irá se autoproclamar um Deus na terra. O mundo já assistiu a algo semelhante. Nós nos lembramos de julho de 1944, vários oficiais de alta patente do exército alemão conspiraram para matar Hitler com uma bomba escondida, uma bomba potente. Milagrosamente, Hitler sofreu apenas ferimentos leves. Para seus fiéis seguidores, Hitler não tinha apenas frustrado a traição, ele tinha desafiado sobrenaturalmente a morte. Mais uma vez analisamos o ditador demoníaco para entender melhor o anticristo que virá. Enquanto o mundo estava sob seu controle, Hitler trabalhou para tirar Deus de seu trono. Heil Hitler substituiu Vá com Deus nas saudações. Nós vivemos por Hitler. Nós morremos por Hitler. Nosso Hitler, nosso Senhor. Que impera no admirável mundo novo. Os rituais cristãos foram aniquilados, quando não substituídos pela ostentação pagã. O lugar de honra das Sagradas Escrituras foi ocupado pela autobiografia de Hitler, Mein Kampf.
O culto a Hitler alcançou seu ápice no fervor da SS, a elite militar do Führer. As unidades SS cumpriram suas ordens desumanas sob a efígie da Caveira da Morte. O filho pequeno de um membro da SS foi batizado numa cerimônia que abertamente zombava do ritual cristão do batismo. Embrulhada numa manta de suásticas, a criança foi batizada num altar que tinha o retrato de Hitler no lugar da cruz. Como o escritor inglês Clive James observa, nem todos nessa era mundana estamos dispostos a aceitar que Satanás visitou a Terra na forma de Hitler e recrutou um exército de pecadores. E vi subir da terra outra besta, e tinha dois chifres semelhantes aos de um cordeiro, e falava como dragão. Também exercia toda a autoridade da primeira besta na sua presença, e fazia que a terra e os que nela habitavam adorassem a primeira besta, cuja ferida mortal fora curada. A vinda de uma outra foi profetizada, um falso profeta que vai incentivar todos os povos a adorar o ditador mundial. A Bíblia nos diz que ele vai fazer o fogo descer do céu. Mesmo assim, ele não fará de si mesmo objeto de adoração. Em vez disso, irá dirigir a adoração do povo para o ditador, o anticristo. Ele fará as mentiras do anticristo parecerem verdade. E assim, esse ditador, economicamente e militarmente o mais poderoso que o mundo jamais conheceu, irá se considerar divino. Ele vai tentar imitar os milagres terrenos do Cristo. Se Jesus devolveu a visão aos cegos, ele vai empregar talvez tratamentos médicos ainda desconhecidos para a cegueira. Se Jesus fez os coxos andarem, ele poderá recuperar nervos e músculos atrofiados, eletrônica ou quimicamente. Se Jesus fez a filha de Jairo voltar da morte, ele poderá, como Frankenstein, usar espantosas novas tecnologias para tentar igualar o milagre. Ou com poderes satânicos, ele poderá genuinamente dominar o sobrenatural para operar seus milagres. Porque a Bíblia diz que é Satanás quem alimenta esta dupla de anticristo e falso profeta. Desde o princípio, Satanás, o inimigo, o enganador, está determinado a afastar a humanidade de Deus. O fim dos tempos assistirá à maior mentira de todas: Satanás como o Pai, o Anticristo como o Filho e o falso profeta como o Espírito Santo. A adoração do homem pela profana Trindade. O mundo poderá festejar tal reviravolta. Nosso mundo ocidental está tomado pela desorientação espiritual. Pequenos profetas surgem em toda parte. Muitos buscadores da verdade são atraídos para as fileiras de cultos bizarros. Em Jonestown, na Guiana, um falso profeta orienta seus seguidores para cometerem suicídio em massa pela ingestão de uma mistura com cianeto. 800 homens, mulheres e crianças caminham para a própria morte. Em seguida, um falso messias provoca a morte de famílias inteiras no Texas. Na Suíça e no Canadá, mais de 50 membros da Ordem do Templo Solar, trajados em vestes cerimoniais, ou tiram suas próprias vidas ou são assassinados por seus companheiros de culto. Os seguidores de outro falso profeta, uma autoproclamada reencarnação de Cristo e Buda, soltam um gás letal no metrô de Tóquio na hora do rush. Milhares de trabalhadores são hospitalizados, alguns morrem. Violência oriunda do fervor religioso. De fato, a adoração da profana Trindade pode não estar longe. O quinto sinal: a reconstrução do templo. Foi-me dada uma cana semelhante a uma vara, e foi-me dito: levanta-te, mede o santuário de Deus e o altar e os que nele adoram. Jerusalém dourada.
a cidade de Deus. Seu solo pisado pelos pés dos conquistadores. Assírios e babilônios, gregos e romanos, sarracenos e otomanos. Suas portas, os sagrados portais dos peregrinos, judeus, cristãos, muçulmanos. Seu nome significa paz. Sua história, conflito. Mesmo assim, ela é a cidade onde quase todo ser humano sente o desejo de estar. Este é o portão dourado de Jerusalém, silencioso perante a estrondosa profecia. Tanto judeus como cristãos tomam conta desse portão. Para os judeus, é o portão pelo qual o Messias vai entrar em Jerusalém e devolver a Israel sua glória do passado. Para os cristãos, é o portão pelo qual Jesus Cristo vai reentrar na sua cidade. Bem escolados nessas profecias, os otomanos muçulmanos lacraram o portão em 1530. E sabendo que o Messias, como um sumo sacerdote judeu, não pode atravessar um cemitério, construíram um bem grande na frente do portão. Esta é a coroa de Jerusalém, o Templo do Monte, o Monte Bíblico de Moriá e o centro da fé judaica. Apesar de ter apenas 35 acres, é o pedaço de terra mais disputado de todo o mundo. Foi aqui, como se vê nesse modelo, que o rei Salomão construiu o primeiro templo de Jerusalém, com os cedros do Líbano. Mas ele foi destruído em 586 a.C. por invasores babilônicos. Por volta de 26 a.C., o rei Herodes o Grande completou a construção do segundo templo. Foi seu maior feito. Para este templo, com ornamentos dourados brilhando em sua fachada de mármore branca, os judeus de todas as províncias do Império Romano faziam suas peregrinações de Páscoa. Foi aqui, na corte dos gentios, que Jesus, em sua fúria, expulsou do templo os mercadores e ambulantes. A tentativa do imperador Calígula de colocar sua efígie gravada no templo enfureceu de tal modo os judeus que eles se revoltaram contra Roma. No início, tiveram êxito. Mas em 70 d.C., as forças romanas dominaram a cidade, queimaram o templo e levaram seus objetos sagrados para Roma como espólio. Tudo o que resta hoje dos templos de Jerusalém é uma parede de sustentação feita de pedras enormes de 15 metros de altura chamada Ha-Kotel, ou Muro das Lamentações. De toda a cultura judaica, este é o local mais sagrado. O que encima o monte do templo hoje é uma maravilha da arquitetura muçulmana. O Kubbat es-Sakra, ou Domo de Pedra, é tão sagrado para os seguidores de Maomé quanto o templo era para os filhos de Israel. Ele abriga uma rocha sobre a qual, segundo se diz, o patriarca Abraão preparou o sacrifício de seu filho Isaque. É também a rocha da qual, segundo os muçulmanos, o profeta Maomé ascendeu ao paraíso. Cristãos e judeus estão proibidos de orar no domo ou na linda mesquita de Al-Aqsa, que fica próxima. Mesmo assim, o monte é o único local onde os judeus podem construir um novo e o terceiro templo de Jerusalém. E a reconstrução do templo é fundamental para os judeus mais religiosos. O monte do templo. Tanto judeus como muçulmanos reclamam sua posse. Um antigo representante de Jerusalém chamou esse tipo de conflito de uma bomba-relógio de dimensões apocalípticas. Por volta de 691 d.C., os muçulmanos terminaram de construir o Domo de Rocha. Ele está sobre o monte do templo há 1.300 anos. Não estão dispostos a tirá-lo para dar lugar a um terceiro e definitivo templo judeu. Muitos judeus rezam por um milagre. O templo virá do alto, eles dizem. Mas existem fanáticos tramando tomar o templo à força.
Um militante do templo, ex-soldado do exército israelense, atraiu milhares de seguidores. Nossa ideia, ele explica, é mudar a mesquita, mudar o domo de rocha para ser reconstruído em Meca. Um grupo conhecido como Instituto do Templo já está se preparando para um novo sacerdócio judeu. Objetos rituais para sacrifício estão sendo feitos. Vestes rituais sendo confeccionadas. À sombra do Muro das Lamentações, há escolas do Talmud, onde estudantes ávidos são preparados para realizar os antigos rituais dos sacerdotes judeus. Um modelo em escala do Terceiro Templo já foi até construído. Mas os muçulmanos não abrem mão do Monte do Templo. Em 1990, irrompeu um tumulto quando um grupo de judeus tentou fincar a pedra angular do novo templo. Cristãos acreditam que Jesus Cristo não vai voltar para esse mundo até que o terceiro templo de Jerusalém esteja pronto. Como isso é possível com esta situação explosiva entre muçulmanos e judeus? E deu-se-lhe autoridade sobre toda a tribo, povo, língua e nação. O ditador dos 10 países irá intervir. Chegando como pacificador, ele irá enganar até o eleito. De uma vez por todas, ele irá apaziguar o conflito sobre o Monte do Templo. Não haverá mais discussão. O templo será reconstruído. E os filhos de Israel irão regozijar-se. Ele fez mais que resolver um conflito, eles dirão. Ele cumpriu o pacto que o Senhor Deus fez com Abraão. Mas o festejado ditador tem outros pactos a cumprir. Ele fará um acordo pelo qual irá devolver a Palestina para os israelitas. Este pacto marca o início de um período de 7 anos de tribulação, que só vai terminar com a segunda vinda do Cristo. Ele lhes dizia que fizessem uma imagem à besta que recebera a ferida da espada e vivia. Agora, o falso profeta, fonte oculta do poder, entronizará o ditador anticristo no novo templo de Jerusalém. E os que habitam sobre a terra irão adorar a besta, cujos nomes não estão escritos no livro da vida. A imagem dele será adorada, venerada, cultuada. Todos que se recusarem serão mortos. Os israelitas traídos reagirão como seus ancestrais fizeram quando o imperador Calígula tentou pôr sua imagem no templo deles. Vão se revoltar e lutar. E o ditador os fustiga com tal massacre que irá ofuscar o holocausto de Hitler. O sexto sinal. Uma invasão de Israel pelo norte. Virás do teu lugar no extremo norte, tu e muitos povos contigo, e subirás contra o meu povo Israel como uma nuvem para cobrir a terra. Com os acontecimentos se precipitando nesta última década do século, o aparentemente indestrutível Muro de Berlim ruiu fragorosamente. A poderosa União Soviética se desintegrou. O mundo tremeu com as consequências. A profecia bíblica lança alguma luz sobre o que isso pode significar no novo milênio. Apesar da falsa bondade do ditador, a nação de Israel continua próspera e segura em seu pacto com os Estados Federativos da Europa. Mas as nações árabes, frustradas, se apressam em conseguir aliados. Estudiosos das profecias bíblicas tendem a acreditar que um país do norte irá lutar com eles. Veio a minha palavra do Senhor dizendo: Filho do homem, dirige teu rosto para Gog, terra de Magog, príncipe e chefe de Mesec e Tubal. Pérsia, Cush e os de Put com eles, e Gomer e todas as suas tropas. O profeta Ezequiel prevê uma nova coalizão. As nações da Pérsia e Etiópia, Put e Gomer, sob a liderança de Gog e de Magog,
para combater os estados federativos da Europa. Exegetas bíblicos discutem muito os nomes nessa profecia. Existe unanimidade sobre alguns e discordância em outros. Gog significa governante do fim dos tempos. E Magog, país que é tanto poderoso quanto aterrorizante. Alguns veem Moscou na palavra Mesek. Outros discordam. Antes dos acontecimentos de 1989, era fácil pensar que a União Soviética de Abel seria o Gog de Magog das Escrituras. Com o fim da União Soviética, as opiniões foram repensadas e as antigas forças se agitam. A reunião é possível. Estudiosos têm certeza que a invasão virá do norte. Há milhares de anos, a terra de Israel sempre foi invadida pelo norte. Apesar de norte não ser necessariamente onde fica o país de cada exército invasor. A identidade dos estados membros dessa coalizão é muito clara. Pérsia, o atual Irã, é um deles. A Etiópia, que já foi aliada da antiga União Soviética, é outro. Put é o nome bíblico para o que hoje se chama Líbia. Somente o país chamado Gomer é controverso. Durante décadas, acreditou-se que Gomer era a Alemanha Oriental comunista. Agora que a Alemanha Oriental e Ocidental se uniram, há dúvidas. Significativamente, os nomes dos estados recuam até o primeiro livro da Bíblia, até Jafé, o filho de Noé. Depois do grande dilúvio, os filhos de Jafé foram para o norte, para a terra de Ross. Ross se parece com Rússia. Mas como alguns sábios prudentemente nos lembram, o nome Rússia, derivado do varego Rus, que fundaram o reino de Kiev, não existia até o advento do século IX d.C. Não está claro por que os estados federativos da Europa não repelem o Gog de Magog e sua coalizão. O que está claro é que, enquanto Israel dorme na segurança de seu novo pacto, Gog e seus aliados atacam como uma nuvem para cobrir a terra. É um sucesso. Mas os invasores estão confiantes demais. Eles imaginam que já têm o controle de Israel antes de vencer. E chamarei contra ele a espada sobre todos os meus montes. Agora o próprio Senhor Deus mostra sua face ao lado de seu escolhido. Os peixes do mar, as aves do céu, os animais do campo e todos os répteis que se arrastam sobre a terra e todos os homens sobre a face da terra tremerão diante da minha face. E os montes serão deitados abaixo e os precipícios se desfarão e todos os muros desabarão por terra. Gog e sua coalizão são destruídos. Tão grande é a devastação que leva 7 meses para enterrar todos os mortos e 7 anos para enterrar todos os terríveis destroços. Mas esta guerra é um mero prelúdio do que está por vir. Zacarias, no Antigo Testamento, profetizou que todos os países vão se lançar contra Israel para travar a batalha do Armagedom. Em 2 de dezembro de 1942, neste local, na Universidade de Chicago, foi feita a primeira fissão nuclear. No átimo de segundo desse primeiro clarão atômico, iniciava-se uma nova era. A era da energia nuclear e a da guerra nuclear. Se a profética batalha do Armagedom for inevitável, será um holocausto de natureza nuclear.
Se isso vier a acontecer, pode-se dizer que a batalha teve sua origem neste local, onde está hoje a escultura comemorativa de Henry Moore. O sétimo sinal. A Batalha do Armagedom. Pois eu ajuntarei todas as nações para a peleja contra Jerusalém. Zacarias, do Antigo Testamento, profetizou que todos os países vão lutar contra a terra de Israel para realizar a batalha. Ele previu uma batalha em que uma boa parte da raça humana irá morrer. O nome do lugar onde essa batalha será travada provoca arrepios só de ouvir. Armagedom. Os cristãos acreditam que toda a epopeia dos judeus é uma crônica dos esforços de Satanás para destruir o povo escolhido de Deus e para malograr o plano de Deus para a redenção da humanidade. O tempo é chegado em que esse adversário de Deus fará um grande último esforço para atingir seus objetivos. Megido está tranquila agora. No mundo antigo, aqui era um centro de comércio fundamental. Debaixo das ruínas da cidade que estão vendo, estão enterradas 20 outras Megidos, uma em cima da outra. A cidade foi reconstruída 20 vezes. O Vale de Megido se estende do Mediterrâneo até o norte de Israel. Quando Napoleão veio aqui, sua análise militar foi que, na planície de Megido, a natureza tinha criado seu maior campo de batalha. Nós conhecemos Megido melhor por seu outro nome, Armagedom. No interior dos gabinetes do ditador dos Estados Federativos da Europa e de seu falso profeta, o adversário de Deus alicia os inimigos do mundo para lutarem nesse amplo vale. Será a última batalha que o ser humano jamais irá travar. Eles virão de todos os cantos do mundo. Mais exércitos virão descendo do norte. Outros exércitos invadirão pelo sul. Chefiados pelo Deus da guerra, o único Deus que o anticristo irá reconhecer além de si mesmo, os Estados Federativos da Europa despacharão suas tropas de elite pelo Ocidente, tropas com armas superiores. Mas um exército em número incrivelmente superior vem vindo do Oriente, a leste do Eufrates. Como a profecia diz que o exército terá 200 milhões de homens, é de se suspeitar de uma coalizão das nações asiáticas encabeçada pela China. Do norte, sul, leste e oeste eles vêm, e o confronto é aqui.
E vi o céu aberto, e eis um cavalo branco, cujo cavaleiro chama-se Fiel e Verdadeiro. No manto sobre a sua coxa tem escrito o nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Cristo, que retornou em sua glória, julga as nações ímpias. De sua cidade sagrada, Jerusalém, ele irá reinar triunfante e seu reino será eterno. A profana Trindade está esmagada. Satanás foi banido para sempre. Os redimidos da humanidade vivem no êxtase do reino soberano de Deus sobre o universo. Para quem estiver de fora, o futuro profetizado pode parecer de fato muito sombrio. Os fiéis tentam ver além do caos a vinda de Cristo. Eles dizem que a mensagem da profecia não é temível, é cheia de esperança. E eles se confortam no conselho dado por Jesus quando previu esses acontecimentos. Quando estas coisas acontecerem, exultai e levantai vossas cabeças. Eis que cedo venho e está comigo a minha recompensa, para retribuir a cada um segundo a sua obra. Eu sou o Alfa e o Ômega, o primeiro e o derradeiro, o princípio e o fim. Sim, eu venho logo. Versão brasileira, Audio News.